Nossa, tem que tirar o antes e o depois pra mim mesmo ver como que ficou. Sim, Entendeu? tá bom. Eu acho que vai estar mais ou menos. É porque a gente vê sua cara antes, vê sua cara depois de alegria. Realmente é mesmo. Você vai ver, depois vai ver o vídeo.